Bom dia, quinto ano, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje, quarta-feira, nossa aula de hoje será nossa aula de língua portuguesa, nossa aula de português. Eu vou pedir a vocês que vocês peguem um livro de língua portuguesa sucesso, onde Tiana trabalhou com vocês os substantivos simples e compostos. Substantivo simples, Tiana. Ele é formado por uma só palavra, substantivo. Composto, Tiana, é formado por duas ou mais palavras. Muito fácil. Pessoal, eu queria dar um recadinho a vocês. Vocês lembram que eu disse ontem que ia iniciar a nossa revisão? O sábado vocês irão vir pegar, né, as atividades avaliativas de 2021. Então, hoje eu irei iniciar, né, a nossa revisão dos assuntos que vocês vão precisar, né, fazer aí na atividade avaliativa de português, tá bom? Então, Tia vai primeiro corrigir o livro e depois vamos iniciar a nossa revisão. Olha só, os assuntos que irão cair, né? Na nossa... Deixa a tia pegar aqui um livro, um caderninho dela, onde ela anota tudo. Tá? Só um minutinho, deixa a tia Ana pegar. Então, pessoal, os assuntos que vamos trabalhar na primeira atividade avaliativa 1 será o assunto fonemas. Vocês trabalharam bastante com a tia Ana hoje, vamos fazer revisãozinha deles. Traz... com Z, trás, com S e atrás também vamos trabalhar hoje. E também vamos ter na nossa atividade avaliativa encontro vocálico, encontro consonantal, dígrafos, acentuação gráfica. Então, assuntos maravilhosos, fáceis, gente. Então, não tem com que vocês se preocuparem, que eu tenho certeza que vocês irão fazer tranquilamente. E produção de texto, eu irei trabalhar conto de mistério, tá bom? Hoje, Tiana vai trabalhar dois assuntos, como nossa revisãozinha. Relembrando para vocês, é uma pequena revisão só para lembrar a vocês. Fonemas, trás com Z, trás com S e atrás. Hoje, na próxima aula de português, Tiana vai trabalhar encontro vocálico, encontro consonantal, dígrafo e acentuação gráfica. Certo? Vamos dividir para ficar bem explicado. Ok? Agora, vamos logo corrigir o nosso livro. Tiana deixou a página 82. Então, vamos começar com a nossa correção. Aqui, peguem o livro de língua portuguesa Sucesso e coloquem na página 82. E vocês deram aí continuidade. Gente, eu tenho certeza que algumas pessoas se confundiram na página 82, no quesito 6, porque realmente é um pouquinho confuso, tá? Então, tia vai corrigir agora com vocês. Se vocês errou, por favor, vamos corrigir. Tá bom? Então, tem assim, uma coluna pedindo substantivo mais substantivo, outra coluna pedindo substantivo mais adjetivo e outra coluna pedindo verbo mais substantivo. Vocês têm as palavras aí no retângulo, não é isso? Uma coluna dividida em três. Aqui, Tiana vai colocar substantivo mais substantivo. Aqui, substantivo mais adjetivo e aqui verbo mais substantivo. Vamos ver como é que ficou. Então, substantivo mais substantivo, temos aí peixe, boi. Temos anos, luz. Temos rádio, relógio. E por último temos couve-flor, couve-flor, tá? Essas palavras são substantivo mais substantivo e substantivo mais adjetivo. Então temos perna,
longa. Depois tem o João, bobo. Aqui é um adjetivo. Temos amor, perfeito. Ok, amor, perfeito. Cabeça dura. E por último temos água viva. Tá? E verbo mais substantivo, Tiana. Temos caça-níquel. Níquel. Caça-níquel. Depois, sim, tem um acentinho. Guarda-roupa. Depois temos dia manda-chuva. Temos catavento. Ok? Vejam aí, corrijam aí com bastante atenção, tá? Quando isso, tia vai sair da frente para vocês corrigir. Pronto, turma. Vamos para o quesito 7. Quesito 7 diz assim. Diz assim. Além do caça-palavras, outro passatempo divertido é o caça-objetos. Observe a bagunça do quarto de Juliana e responda. Então, quesito 7, letra A, diz assim. Quais os objetos que você encontrou têm um nome formado por mais de uma palavra? Então, temos aí guarda-roupa. Guarda, roupa, encontramos mais, porta-lápis, porta-lápis, e temos mais um, guarda-chuva. Então, tia Ana, as palavras que a senhora acabou de escrever são substantivos compostos, porque são formados por mais de uma palavra. Na letra B diz assim, escreva o nome de 3 objetos que aparecem na cena formado por substantivos simples. Substantivo simples é formado apenas de uma só palavra. Então, eu irei colocar abajur. Ah, tia, eu coloquei outra. Não tem problema. Abajur, travesseiro, seiro, e tem mais uma que eu vou colocar, televisão. Ah, tia, eu escolhi outras coisas. Sim, não tem problema, mas só precisa ser um substantivo simples. Ok, meus amores. Feito isso, tia vai pedir que vocês peguem o caderno de vocês de português para a gente iniciar a nossa revisão. Lembrando que tia Ana hoje vai falar de fonemas, tá bom? Então é um assunto bem fácil. Vou falar de trás com Z, trás com S e atrás, tá? Vou relembrar na nossa próxima aula, a gente continua a nossa revisão. Então, estou apagando o quadro. Primeira coisa que a gente vai fazer, vamos começar com o nosso cabeçalho. Então, escola, dinâmica, escola dinâmica, a data de hoje, 12/5/2021, aluno ou aluna,
Quinto ano, ok? Feito isso, vocês irão pular uma linha e irão colocar assim. Revisão de português. Então, eu gosto que vocês coloquem identificando, tá? Revisão de português. E vocês irão colocar o assunto de hoje que eu irei trabalhar com vocês, que vocês colocam entre parênteses, tá bom? Será, Tiana? Fonemas. Fonemas. E traz com Z. Atrás. Ou trás. Com S. E, Tiana, atrás. Ok? Fecha parênteses. Então, gente, por favor, façam com bastante atenção. Façam cabeçalho, revisão de português e coloque entre parênteses o assunto de hoje, que será fonemas, traz com Z, traz com S e atrás. Ok? Façam isso para a tia Ana começar explicando e relembrando junto com vocês. Pronto, gente, fizeram. Tiana irá apagar o quadro. E vamos começar com o primeiro quesito, tá bom? Pula uma linha. Primeiro quesito. Responda. Dois pontinhos. Letra A. Defina fonema. Certo, vamos deixar três linhas, letrinha B. Defina. Defina. Grafema. Certo, isso aqui é importante. Tiana, grafema, gente, cada som distinto das letras de uma palavra. Um desses é cada som distinto, tá? Das letras de uma palavra. E o outro, tia Ana, é representação gráfica de forma aproximada do fonema, do som. E aí, vocês lembram disso? Então, tia vai relembrar para vocês estudarem. Então, coloque assim, defina, gente. É o mesmo que o que é, escreva. Então, defina fonema. Fonema, cada som é cada som distinto. Distinto das letras de uma palavra, gente. O fonema é cada som, é o sonzinho que cada letrinha emite. E o grafema, gente, já é preocupado com a escrita, que você pode definir assim. É a representação gráfica. É a representação gráfica de forma aproximada do fonema. Do fonema. Certo, gente? Então, ó, estudem isso. Se eu perguntar o que é, Tiana, um fonema é cada som distinto das letras de uma palavra. É a preocupação com o sonzinho. Defina grafema. Já é, ó, a escrita é a representação gráfica
de forma aproximada do fonema. Então, estudem bastante isso aqui, certo? Vamos para a segunda questão. Segunda questão, Tiana, vamos lá. Tia vai apagar o quadro. Vou dar um tempinho para vocês escreverem para que eu possa apagar o quadro. Pronto, então vocês já sabem, tio, o que é um fonema e o que é um grafema. Eu agora quero a atenção de vocês. Vou apagar todo o quadro. Eu quero a atenção de vocês para colocar a segunda questão. Vamos lá. Gente, os fonemas são os sons, né, que emite toda vez que a gente fala a palavra. Então, a gente sabe que todas as letras do nosso alfabeto, menos, exceto o H, ela emite som. Então, vocês já sabem que todas as letrinhas de uma palavra, tirando o H, se ele estiver sozinho, não emite som. Mas se ele estiver acompanhado, Tiana, do LH, ele estiver acompanhado do L, do N e do C, o H ele se transforma em um dígrafo. Ele sozinho ele não emite som, mas quando eles se juntam a esses aqui, Tiana, ele forma um dígrafo. Porque quem lembra o que é o dígrafo? São duas letras que juntas emitem um som. Então, vamos prestar atenção no fonema. Ô tia, então quer dizer que todas as vezes que em uma palavra tiver os dígrafos, eu vou ter uma quantidade de letras e uma quantidade menor de fonemas? Sim, toda vez que tiver dígrafos, certo? Então, vamos relembrar dos dígrafos. Os dígrafos de Ana, LH, NH, CH, RR, SS, QU, GU, que mais, gente? SC, SC cedilha, certo? Esses são os principais dígrafos. Então, todas as vezes que tiver os dígrafos, vocês já vão ficar atentos. Lembrando também que vogais antes do N e do M, Tiana, se torna um dígrafo. Se torna um dígrafo. A exemplo, tia, só do A? Não, todas as vogais que anteceder do N e do M, se elas virem antes do N e do M, Tiana, ela vai se transformar num dígrafo. Exemplo. Exemplo, olha pra cá. A palavra campo. Campo. Lembre-se que eu disse quando vem, antes do M ou do N, vem uma vogal como se estivesse esticando ela. Olha só. Campo. Tem o som, o N aparece sozinho? Não, ele se juntou ao A. Campo. Certo? Tempo. Mesma coisa, ó. Tempo. É como se estivesse esticando o E. Então, vamos lá. Quantas letras? Uma, duas, três, quatro, cinco letras. Cinco letras. Quantos fonemas? Um, dois, três, quatro. Quatro fonemas. Vocês lembram disso? Sempre que tiver dígrafo, pode ter certeza que a quantidade de fonemas será menor que a quantidade de letras. Tempo, vamos ver quantas letras. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco letras. Quantos fonemas? Um, dois, três, quatro fonemas. Tiana, em uma palavra, pode vir, Tiana, dois dígrafos? Sim, pode sim. Ok, prestaram atenção. Ó, essa palavra aqui, ó. Borra.
Chá. Olha só o que eu acabei de falar. Vamos contar quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 letras. E vamos contar quantos fonemas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 fonemas. Porque, Tiana, tiveram 2 dígrafos. Certo? Entenderam? Posso fazer um quesito para vocês responderem? Então, vamos lá. Certo? Então, Tiana irá apagar o 4. Vamos para a segunda questão, né? A gente já fez uma. Vamos para a segunda questão. E diz assim, determine o número de letras, e de fonemas das palavras. O número de letras e de fonemas nas palavras. A, B, C, D, E, F, G. Conhecimento. Conhecimento complexo cirurgia. Carro, deixa eu ver, cachorro, deixa eu pegar mais aqui, cachorro, caixote. E por último, chapéu. Ok? A gente irá escrever a quantidade de letras e a quantidade de fonemas. Deixa eu te pegar, mudar aqui cor do lápis. Vamos lá? Vamos ver com tia Ana. Vamos lá, conhecimento, quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 letras. Ok, vamos ver quantos fonemas juntos comigo. Certo? Vamos lá. Deixa eu mudar a cor aqui. Fica bem colorido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quantos sonzinhos? 10, Tiana. Por que 10? Porque é o NH. E o EN, então 10 fonemas. Tem que ficar atentos. Vamos ver cirurgia. Vamos contar quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 letras. E quantos fonemas, Tiana? Vamos contar. 1, 2, 3.
3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 fonemas. Então, 8 fonemas. Observaram que não tinha nenhum dígrafo. Coração. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 letras. E quantos fonemas? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 fonemas. Viram? Não eram, Tiana. Não tinha nenhum dígrafo. Verdade. Vamos continuar. Carro. Vamos contar quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5 letras. E quantos fonemas? Cuidado que tem dígrafo. 1, 2, 3, 4 fonemas. Vamos ver cachorro. Quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 letras. E vamos ver quantos fonemas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 fonemas. Quanto maior a quantidade de dígrafo na palavra, menor será o fonema, ok? Caixote, vamos contar quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 letras. E quantos fonemas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fonemas. Não tinha nenhum dígrafo. Ok, estão fazendo direitinho. E a última, chapéu. Olha um dígrafo aí. Quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6 letras. 6 letras. E vamos ver quantos fonemas? 1, 2, 3, 4, 5 fonemas. Vocês entenderam que, Tiana, eu preciso observar. Se a palavra tiver dígrafos, eu já sei que a quantidade de letras será maior que a quantidade de fonemas, o som que emite a letrinha. Façam aí para a gente seguir para a segunda questão. Vamos lá, gente. Faz aí. Para a Tiana seguir com vocês. Dando um tempinho até que a gente possa seguir. Pronto, turma. Então, tia vai apagar o quadro e o quesito 3 será a tia trabalhando trás com Z, trás e atrás com S. Gente, ó, só para lembrar a vocês, trás, Tiana, com Z, trazer algo, conduzir, transportar. Exemplo, eu posso colocar aqui. Mamãe traz bolo. Mamãe traz bolo da casa de vovó. Mamãe traz bolo da casa de vovó. Mamãe transporta, conduz, trazer. É de trazer algo, certo? O traz
com Z. Diana, o trás com S é o mesmo que atrás, detrás de algo. Quando eu digo assim, ó, presta bastante. Exemplo, eu posso dizer qual a intenção por trás do seu gesto, certo? Eu posso dizer o carro bateu atrás do ônibus. Então, é quando eu quero dizer que é um advérbio de lugar, atrás de alguma coisa, certo? Ok, lembraram? Eu posso dizer o ônibus bateu atrás do carro, certo? É atrás de alguma coisa. Ok, então vamos só para uma atividade bem simples. Tá certo, turminha? Então vamos lá para a terceira questão. Bem simples, só para vocês recordarem. Diz assim, complete as frases. Com, trás ou atrás, certo? Que é o mesmo que trás. Letra A. A, B, C e letrinha D, diz assim. Titia trabalha certo, letrinha B. Ana foi embora. Ana foi embora certo, letrinha C. Ele traz lanche todos os dias. E letrinha D. Pedro traz os livros todos os dias. Todos os dias. Certo, gente? Então, muito fácil. Eu sei que vocês não terão nenhuma dificuldade de responder isso aqui comigo. Vamos lá? Complete as frases com trás ou atrás. Trás de trazer, conduzir, atrás de algo. Vamos lá? Titia trabalha trás ou atrás? Atrás do balcão. Ana foi embora atrás de Carlos e aí? Atrás de Carlos. Ele, trazer, transportar, conduzir, é? Ele traz lanche todos os dias. Pedro traz, conduz os livros todos os dias, ó, traz. Certo? Alguma dúvida? Eu tenho certeza que vocês não têm nenhum, não terão e não têm nenhuma dúvida. Gente, se surgir dúvida, procura a Tiana no aplicativo. Lembrando que não terminamos nossa aulinha, né? Nossas aulas de revisões. Ainda continuaremos na nossa próxima aula de português. Tiana deseja para vocês um ótimo dia e nos encontraremos amanhã. Um beijo. E tchau, tchau, quinto ano.